Olha isso! Sua geladeira também fica assim? Frutas e legumes soltos, misturados e estragando rápido. Eu resolvi tudo com esses organizadores, eles separam tudo direitinho e ainda tem cesto removível. Fica mais fácil de ver, organizar e até conservar melhor os alimentos. Olha como fica lindo e prático. Quer deixar sua geladeira assim?